Eu disse que o futebol não era um mundo de corrupção, lavagem de dinheiro, o que enfim de criminalidade. E mantenho, de facto, não é um mundo. O futebol não é um mundo. Vocês o senhor abriu este noticiário com um caso passado agora com a polícia e eu também já tinha visto isso aqui no Comércio do Porto hoje de manhã. Com uma notícia em que diz que três polícias. Ó oh, oh Sr. Major, dá-me licença. Eu já ouvi esse seu argumento na entrevista, a, a entrevista que, foi, que deu há momentos da RTP. Eu creio que são situações de uma disparidade tal que a comparação não é propriamente legítima. Eu queria, ouvir, eu queria ouvi-lo, se me der licença, comentar exatamente esta situação. Nós estamos a falar de. Mas porquê é que é uma disparidade tal? Porque não tem uma coisa a ver com a outra. Tem, Major. tem que ver o seguinte: é que não é o facto de haver um caso ou dois e. Uh, veio o Benfica já a público dizer que tinha quatro casos e é conhecido mais um que é o do Guimarães. Cinco, não é por haver quatro ou cinco casos no futebol passados com dirigentes que nem sequer já cá estão. Quantos são os clubes que o senhor representa, seu Major? Quantos são? Um são 36. Então, e não há significativo que haja cinco casos? Ouça, mas cinco casos não são cinco clubes. Quatro casos, pelo que há bocado você, pelos vistos, viu na concorrência na RTP, certo, é, são passados senhor. com o Benfica. E, portanto, são passados como em FICA, é apenas um clube. E é um clube que é bem conhecido a situação do que se passou durante a determinada uh, direção uh, de um seu ex-dirigente. Portanto, o Sr. Major ainda continua a pôr uh, as mãos no fogo pelos seus associados. Quem assim é que pôs as mãos no fogo, o senhor tem que, ser corra... tem que ser concreto. Eu disse e mantenho que o futebol não é, como foi dito pela Mestrada Maria José Morgado, não é um mundo. Um mundo de branqueamento, dinheiro susco, de dinheiro sujo, com de políticas, que não sabe nada Eu eh, digo que não é. E uhum. não é, porque não é o facto de haver um caso ou dois que naturalmente justifica que todo o futebol seja envolvido. Sabe-se Sa o Major, e... eu, tenho, eu tenho que, que o, o auxiliar nesta área. É que o é. setor Salto Moura eh, referiu que havia outros casos para além do Benfica, não, não oh. enumerou oh. quantos, mas disse oh, que senhor, havia outros. O oh, senhor Mário Crespo. Faz favor. O senhor Procurador-Geral da República, com quem eu conversei, acompanhado do Presidente da Federação, acompanhado de um juiz já desembargador e que falta apenas tomar posse, conselheiro, sobre esta matéria, disse-nos que tinha chamado a magistrada e que lhe tinha dito, que lhe perguntou o que é que aquilo queria dizer e que ela própria o tinha esclarecido de que não era o futebol em seu todo, que eram os casos. E ele próprio, nós na altura pedimos-lhe que viesse a público, ele ou a senhora, esclarecer o que se passava. E é isso que ele está a fazer. Agora, isso a mim, eu não, não sou responsável nem por nenhum clube, nem por nenhuma assado. Mas é evidente que eu, enquanto Presidente da Liga, continuo tranquilo, naturalmente desgostoso ter de aceitar que isto exista, mas não é por existirem dois ou três casos e você não quer que eu de facto lhe diga que casos que há na polícia ou que há em qualquer outra instituição também não podem ser generalizados. Não, não quer é que sejam você invocados, não, não quer é que sejam invocados e, e surjam como mas ruído invoco... numa, numa conversa que não, qualquer não de nós quer que oh, seja oh Crespo, e Eu e concreto, penso que, nasci, que por major. enquanto, eu penso que, nasci, por enquanto, ainda é, é livre. E você está -me a me entrevistar para eu dizer aquilo que penso. Absolutamente. E eu tenho que, por analogia, lhe dizer o seguinte: o facto de haver dois ou três casos no futebol não significa que o futebol seja atingido no seu todo. Como o facto de ter havido um caso na Presidência da República com um guarda a, a ser acusado de tráfico de droga, ou agora estes três casos de três polícias passados, inclusive, com o Ministro da de Defesa, isto não dá lugar a que se generalize. Eu penso, sabe, que tenho, sabe... eu penso, ouça, eu penso que tenho o direito de fazer estas comparações para que até o senhor entenda porque pelos vistos não percebeu. Vou tentar fazer o possível. Senhor Faz senhor. -se possível. Uh, agora Faz uma -se coisa possível. que eu ainda não ouvi dizer é, é, ou repetir, foi diga. aquela declaração notável que o senhor fez com Sim. tanta veemência há Bom. pouco tempo de que uh, estava farto de ver o futebol ser o bombo da festa. Ainda e, e, acha que eu é, é ou agora é esta opinião Olha, do procurador geral da República da outra substância? Eu repito, diga. Já, porquê? Sabe okay. o que é que eu repito? Olha, na semana passada falou-se das dívidas dos clubes, falou-se que tinham triplicado, foi, enfim, foi um forro Eu insurgi-me. Sabe qual foi a conclusão final? É que afinal, não houve. Tri... Não, elas não triplicaram. As dívidas em execução são de 800 e tal mil contos, 4,2 milhões de euros, e portanto tudo isto se desfez. Vem o diretor de a bola, eh, Vítor Serpa, dar-me razão num artigo que o senhor pode ler, não sei se lê, mas devia ler, e vem o Secretário de Estado dos Assuntos Fiscais também dizer o seguinte: ao contrário do que tem sido dito, diz ele ontem na bola,